Santuário Nacional de Nossa Senhora Aparecida, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Salve Maria. Salve Maria. Bem-vindo, querido devoto peregrino romeiro da Mãe Aparecida, aqui nesse nosso encontro de fé, encontro de irmãos e de irmãs, para celebrarmos a Santa Eucaristia. Você que veio em Romaria, você que veio de perto, você que veio de longe, sinta-se acolhido sob o manto protetor da nossa querida Mãe Aparecida. Ela que acolhe todos os seus filhos ao seu redor para construir a fé com amor, com devoção. Muito obrigado por ter organizado, por estar aqui cheio de fé, de esperança, de devoção. De um modo muito especial a você que participa do apostolado, da oração, nessa Romaria, que enche o coração de cada um de vocês de fé e de alegria. Nossa gratidão e nosso carinho. E a você também, que acompanha a missa pela Rede Aparecida de Comunicação, TV Aparecida, Rádio Aparecida, Portal A12, todas as nossas mídias sociais. Muito obrigado pela sua presença tão fraterna aqui no nosso meio. Na liturgia de hoje, Jesus chama a Levi, segue-me. Levanta-se e põe-se a caminho com Jesus. Em sua casa acontece um jantar que significa o chamado para a participação na mesa do reino. Ali estão presentes publicanos, fariseus e mestres da lei. Esses se opõem a Jesus, que lhes responde com firmeza: quero a misericórdia e não sacrifício. Quem pertence ao reino dá oportunidade para outros pertencerem também. Por isso, no coração que ama, cabe somente o acolhimento e a misericórdia. Com essa fé, com essa esperança, com a intenção que cada um trouxe para celebrar nesse dia tão importante, vamos soltar as nossas vozes, vamos cantar com fé e devoção para acolhermos a procissão de entrada com o presidente da celebração, ministros e todos aqueles que vão abrilhantar esse nosso encontro de fé. Cantemos! Me chamaste para caminhar na vida contigo. Decidi para sempre seguir-te e não voltar atrás. Me puseste uma brasa no peito e uma flecha na alma. É difícil agora viver sem lembrar-me de ti. Soltando a nossa voz, te amarei, Senhor. Te amarei, Senhor. Eu só encontro a paz e a alegria bem perto de ti. Que bonito! Te amarei. Pensei muitas vezes calar e não dar nem resposta. Eu pensei na fuga, esconder-me, ir longe de ti. Mas tua força venceu e afinal eu fiquei seduzido. Vamos soltando a nossa voz, cantando bonito. Te amarei, Senhor.
Preside a nossa Eucaristia, o Dom Joécio, missionário redentorista, bispo emérito de Coari, que atua aqui na missão evangelizadora, na pastoral desse santuário. Na sua pessoa, quero saudar também os demais padres, religiosos, diáconos, missionários redentoristas e todo o povo de Deus, e vamos nos acolher novamente com a calorosa salva de palmas. Bem-vindos, irmãos e irmãs. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai, a comunhão, a força do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Reunidos nós estamos no amor do Cristo. E é por isso que nós temos condições de pedir perdão. Somos pecadores, olhando esta semana que está terminando, vamos colocar no coração de Deus as nossas misérias e falhas. Deus é tão bom que até isso Ele aceita nós, porque Ele sabe que o pecado não faz bem para ninguém, o pecado nos atrapalha. Então agora, com muita confiança, peça perdão do seu pecado. Estendendo sua mão. Deus Todo-Poderoso, cheio de bondade, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Glória a Deus nos altos céus, paz na terra aos seus amados.
louvam, Rei Celeste, os que foram libertados. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus, amém. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus, amém. Com animação. Deus e Pai, nós vos louvamos, adoramos, bendizemos. Damos glória ao vosso nome, vossos dons agradecemos. Senhor nosso Jesus Cristo, unigênito do Pai, voz de Deus, Cordeiro Santo, nossas culpas perdoai. As mãos aos céus. Glória a Deus lá nos céus e paz aos céus, amém. Glória a Deus lá nos céus e paz aos céus, amém. Vós que estás junto do Pai como nosso intercessor, acolhei nossos pedidos, atendei nosso clamor. Vós somente sois o Santo, o Altíssimo Senhor, com o Espírito Divino de Deus Pai no esplendor. Cantando bonito. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus, amém. Glória a Deus lá nos céus e paz aos seus, amém. Amém. Oremos. Ó Deus, fonte de todo bem, atendei ao nosso apelo e fazei-nos por vossa inspiração pensar o que é certo e realizá-lo com a vossa ajuda. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra, vamos ouvir o Senhor. A atitude dos simples e dos humildes assusta aos poderosos e assusta os orgulhosos, como os fariseus. E é por isso que Jesus diz: quero a misericórdia e não o sacrifício. Ouçamos. Leitura da profecia de Oséias. É preciso saber segui-lo para reconhecer o Senhor. Certa como a aurora é a sua vinda. Ele virá até nós como as primeiras chuvas, como as chuvas tardias que regam o solo. Como vou tratar-te, Efraim? Como vou tratar-te, Judá? O vosso amor é como nuvem pela manhã, como orvalho que cedo se desfaz. Eu os desbastei por meio dos profetas, arrasei-os com as palavras de minha boca. Como luz expandem-se meus juízos. Quero amor e não sacrifícios, conhecimento de Deus mais do que holocaustos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Falou o Senhor Deus, chamou a terra. Do sol nascente ao sol poente a convocou.
eu não venho censurar teus sacrifícios, pois sempre estão perante mim teus holocaustos. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que vem de Deus. Não te diria se com fome eu estivesse, porque é meu universo e todo ser. Porventura, comerei carne de touros? Beberei acaso o sangue de carneiros? A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação de Deus. Imola a Deus um sacrifício de louvor, e cumpre os votos que fizeste ao Altíssimo. Invoca-me no dia da angústia, e então te livrarei e hás de louvar-me. A todo homem que procede retamente, eu mostrarei a salvação que tem de Deus. Leitura da carta de São Paulo aos Romanos. Irmãos, Abraão, contra toda a humana esperança, firmou-se na esperança e na fé. Assim, tornou-se pai de muitos povos, conforme lhe fora dito. Assim será a tua posteridade. Não fraquejou na fé, à vista de seu físico desvigorado pela idade, cerca de 100 anos. Ou considerando o útero de Sara já incapaz de conceber. Diante da promessa divina, não duvidou por falta de fé, mas revigorou-se na fé e deu glória a Deus, convencido de que Deus tem poder para cumprir o que prometeu. Esta sua atitude de fé lhe foi creditada como justiça, afirmando que a fé lhe foi concretida como justiça. A Escritura visa não só a pessoa de Abraão, mas também a nós, pois a fé será acreditada também para nós que cremos naquele que ressuscitou dos mortos, Jesus, nosso Senhor. Ele, Jesus, foi entregue por causa de nossos pecados e foi ressuscitado para nossa justificação. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Aleluia, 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 aleluia. Foi o Senhor quem me mandou boas notícias anunciar ao pobre que está no cativeiro, libertação eu vou proclamar. Aleluia, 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 aleluia. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor.
naquele tempo. Partindo dali, Jesus viu um homem chamado Mateus, sentado na coletoria de impostos, e disse-lhe: segue-me. Ele se levantou e seguiu a Jesus. Enquanto Jesus estava à mesa em casa de Mateus, vieram muitos cobradores de impostos e pecadores, e sentaram-se à mesa com Jesus e seus discípulos. Alguns fariseus viram isso e perguntaram aos discípulos: por que vosso mestre come com os cobradores de impostos e os pecadores? Jesus ouviu a pergunta e respondeu: aqueles que têm saúde não precisam de médico, mas sim os doentes. Aprendei, pois, o que significa: quero misericórdia e não sacrifício. De fato, eu não vim para chamar os justos, mas os pecadores. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus queridos padres, concelebrantes, diácono, meus queridos irmãos, minhas irmãs, romeiros e romeiras de Nossa Senhora, a vocês do apostolado da oração, já chegando amanhã a grande Romaria, a celebração do apostolado da oração, essa Romaria tão tradicional, tão querida, tão importante do nosso Brasil, o apostolado da oração. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas, e também rezando com você na sua casa. Como é bom, chegando o final de semana, a gente poder olhar uma semana que tivemos, para a gente agradecer a Deus. E Deus é tão bom, que sozinho a gente se sente pequeno para agradecer. Nós precisamos que um ajude o outro, para que possa subir até Ele a nossa gratidão por tudo aquilo que Ele faz por nós e vai continuar fazendo, porque Ele nos ama. Nós tivemos uma semana muito rica. Quinta-feira, nós tivemos a festa de Corpus Christi. Olha que festa importante. Jesus presente, vivo na hóstia consagrada, certamente caminhou lá pelas ruas da sua cidade, abençoando cada um de vocês. Essa procissão tão bonita, onde cada um de nós, você pôde demonstrar publicamente a sua fé em Jesus presente na Eucaristia. Meu irmão, minha irmã, a primeira mulher que fez esta romaria, que fez esta procissão, foi Nossa Senhora. Logo que ela recebeu a saudação do anjo, Jesus começou a ser gerado dentro dela. O que que ela fez? Ela não fica fechada dentro de casa. Ela sai apressadamente e vai se colocar a serviço de sua prima Isabel. E quando ela chega na casa de Isabel, a alegria das duas primas e a alegria também de João Batista, que pulou no seu ventre, Isabel vai dizer: quem sou eu? Eu sou muito feliz por poder receber na minha casa a mãe do Salvador. Então Maria fez a primeira procissão de Corpus Christi, levando Jesus que estava dentro dela para sua prima Isabel. Meu irmão, minha irmã, essa festa de Corpus Christi não acabou na quinta-feira. Você que participa da missa, você que comunga, é um sacrário vivo, é um tabernáculo vivo, é um ostensório vivo, o ostensório mais bonito que agrada a Jesus. Você também que comunga, indo para sua casa,
você se torna uma bênção de Deus para os outros. Indo para o seu trabalho, você leva Jesus, se tornando também uma bênção no seu trabalho. Onde quer que você esteja, tomar consciência, eu carrego Jesus comigo, e como Nossa Senhora, eu tenho que causar alegria na vida dos outros, porque eu não estou levando qualquer coisa não, eu estou levando Jesus. Olha que festa bonita de Corpus Christi, que não acabou, mas que deve continuar a vida toda. E a gente tomar consciência, eu carrego Jesus no meu coração. Eu levo Jesus comigo, para ser uma bênção para os outros. Continue fazendo esta procissão na sua vida. Não pare não, leve Jesus com você. A liturgia da palavra de hoje. A primeira leitura, o profeta faz uma crítica. O sacrifício que agrada a Deus e o sacrifício que desagrada a Deus. E o sacrifício que desagrada a Deus é quando nós oferecemos coisas para Ele. Naquele tempo se oferecia animais, queimavam animais em sacrifício. E o profeta vai dizer, não é isso que Deus quer. Deus quer o amor e não o sacrifício. E amar é mais difícil do que oferecer qualquer outro sacrifício. Amar não é fácil, porque amar supõe dar a vida pelo outro. O próprio Jesus falou, ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua vida pelo outro. E Ele fez isso por nós, morrendo na cruz. Então, meu irmão, minha irmã, tomar cuidado com os sacrifícios que muitas vezes nós queremos oferecer para Jesus, oferecer para Deus. E o sacrifício que agrada a Deus não é coisa, mas o que agrada a Deus é você se oferecer a Ele. Toda vez que você vem participar da missa, aqui no santuário ou lá na sua casa, o que que você leva para oferecer para Deus? Tem gente que vai para a missa e não leva nada. E por isso acha que muitas vezes a missa é uma coisa chata. Nem gosta de ir na missa. Por quê? Porque não leva a vida para oferecer para Deus. Quando você leva a sua vida para oferecer e colocar no altar, você vai descobrir o valor da Eucaristia na sua vida. Porque você oferece a semana que você viveu, com tudo aquilo de bom que você pôde realizar. Ou melhor ainda, aquilo que Deus realizou de bom em você. E que graças a Ele você fez tanto bem. É você levar para o altar e colocar o bem que você fez. E Deus é tão bom, que Ele aceita também até as nossas misérias. No ato penitencial, no começo da missa, cada um já vir preparado da sua casa, para colocar também no altar as suas fragilidades, as suas misérias, os seus pecados. É isso que eu tenho para oferecer, sou eu. E Deus me aceita e me perdoa, porque Ele sabe que o pecado não faz bem para ninguém. O pecado faz mal para você, faz mal para os outros. Por isso Deus está sempre pronto a nos perdoar. Ele quer amor e não sacrifício. Guarde isso, viu gente? Deus quer amor e não sacrifício. Dar a vida pelo outro, fazer bem aquilo que você faz, colocar amor em tudo aquilo que você realiza no seu dia a dia, é isso que Ele quer de você, é isso que Ele quer de nós, colocar amor.
E é por isso que o apostolado da oração, apostolado da oração, olha o apostolado de vocês, oração, e aquela oração que vocês rezam, não só na primeira sexta-feira do mês, não só quando tem a Romaria aqui em Aparecida, mas aquela oração, aquela jaculatória que vocês rezam certamente todos os dias: Jesus, manso e humilde de coração. Jesus, manso e humilde de coração. Meu irmão, minha irmã, será que o seu coração já está parecido com o coração de Jesus? Rezar nós rezamos, mas ter um coração parecido com o coração dele não é fácil. Amar como Jesus amou, como é difícil. Se gastar, se consumir, dar a vida para o outro, perdoar como Jesus perdoou. Hoje o Evangelho também fala da misericórdia. Deus quer a misericórdia. E você que se diz cristão, se você não é misericordioso, você que se diz do apostolado da oração, mas não é uma pessoa misericordiosa, você ainda não entendeu o coração de Jesus. Você ainda não entendeu o seu apostolado, porque o seu apostolado é ter o coração dele para poder amar. Olha que oração tão bonita que nós fazemos, manso e humilde, fazei o meu, o nosso coração semelhante ao dele. Ah, meu irmão, minha irmã, a nossa tarefa, a nossa missão é grande. Nós estamos no ano vocacional, o Evangelho de hoje mostra para nós Jesus chamando Mateus, cobrador de impostos. Quem que gosta de cobrador de impostos? Desde aquele tempo já era uma pessoa antipática que ninguém gostava, porque a fama não era boa. E Jesus vai chamar justo um cobrador de impostos: segue-me. Imediatamente ele começou a seguir Jesus. E ofereceu um jantar na sua casa para Jesus, com seus discípulos. E lá estava um bando de fariseus. E eles foram perguntar para os discípulos de Jesus: que mestre é esse que vocês têm, que vem comer na casa de um pecador? E olha os convidados que vieram, são todos pecadores. Que mestre é esse que vocês têm? Fizeram pergunta para os discípulos, e certamente nem os discípulos saberiam responder. Mas Jesus se antecipa, e Jesus vai dizer: quem está doente é que precisa de médico, quem está são não precisa de médico, e eu vim para aqueles que precisam. Eu não vim para aqueles que não precisam, mas eu vim para aqueles que precisam, para os que estão doentes, para os que estão afastados, para os que estão vivendo numa vida de maldade, de pecado, para que se convertam e voltam, e possam viver uma vida nova. Ano vocacional, qual é a sua vocação? O que você está fazendo no mundo? Ninguém está no mundo à toa por acaso. Se você está no mundo, é porque Deus tem uma missão para você. Deus deu uma vocação para você. E a vocação do apostolado da oração é esta: ser
a presença amorosa de Jesus para os outros. Ser uma pessoa de oração, que faz da vida uma oração, e que reza, uma pessoa que reza. Carregar uma fita vermelha no pescoço é fácil, mas ter um coração semelhante ao de Jesus é difícil. Ter uma vida de oração também não é fácil. Mas tenho certeza que todos vocês se esforçam no dia a dia da vida, vivendo a vocação bonita que Deus deu para vocês e que deu para cada um de nós, para que a gente tenha um coração semelhante ao dele. Eu conheci um bispo que na casa dele, na capelinha que ele tem na casa, diante do sacrário, todo dia de manhã que ele reza, ele bate no sacrário e fala para Jesus: Jesus, vamos fazer uma troca, me dê aqui o seu coração e fique com o meu. Eu sei que o Senhor está levando prejuízo, porque eu não consigo amar como o Senhor ama, mas hoje eu quero, me dê o seu coração, para que eu possa amar como o Senhor ama. Olha que oração bonita, logo cedo, né, gente? Ter o coração de Jesus, para a gente poder amar. Ter o coração de Jesus, para a gente rezar. Ter o coração de Jesus, para a gente ser uma pessoa misericordiosa. Eu quero a misericórdia, e não o sacrifício. Quantas famílias que ainda estão vivendo na inimizade. Quantas e quantas famílias que ainda estão vivendo na inimizade. Eu nunca vi ninguém brigar por causa de Jesus, mas por causa de pessoas. Quanta briga feia, quanto ódio, quanta inimizade. Famílias que não se encontram, que não se unem mais, por causa de pessoas, não por causa de Jesus. Porque Jesus não separa ninguém, Jesus une. Ele não separa, Ele une. Então, gente, a nossa vocação é ser a misericórdia de Jesus para os outros. Guarde isso, viu? A vocação nossa é ser misericórdia, perdão para os outros. Nada de ódio, vingança, inimizade dentro do coração. Quem vive assim, ainda não entendeu Jesus. E nós estamos no santuário, na casa da mãe. Ela vendo também o seu filho sendo pregado na cruz, ela tinha tudo para se revoltar, rogar até praga. Mas não, ali estava a mulher de fé. Meu filho, você está passando por dor, por sofrimento, por condenação, por morte na cruz. Eu estou com você, conte comigo. É o que nós também podemos, sobretudo o apostolado da oração. Vocês não estão sozinhos na luta, na caminhada da vida. Nossa Senhora está com você. E se você está com Nossa Senhora, você está com Jesus. E se você está com Jesus, você tem que rezar todos os dias: Jesus, manso e humilde de coração, e nosso coração semelhante ao vosso. Amém. Façamos a nossa profissão de fé. Creio em Deus Pai, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo,
Nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. As preces da comunidade. A vós, Deus Todo-Poderoso, erguemos o coração e nossa voz em súplica confiante. Vinde ao encontro do vosso povo que vos clama. Fortalecei-nos, ó Pai, na verdade de Cristo. Fortalecei-nos, ó Pai, na verdade de Cristo. Tornai fecunda a missão de vossa Igreja no anúncio do Evangelho e da dignidade da vida. Rezemos. Fortalecei-nos, ó Pai, na verdade de Cristo. Fortalecei nossas comunidades na escuta de vossa palavra transformadora e libertadora. Rezemos. Fortalecei-nos, ó Pai, na verdade de Cristo. Favorecei com vossa graça os povos e nações, para que descubram a verdade de vosso reino e alcancem a paz. Rezemos. Fortalecei-nos, ó Pai, na verdade de Cristo. Guiai nossos passos no caminho de Cristo, e que sejamos sempre acolhedores e misericordiosos. Rezemos. Fortalecei-nos, ó Pai, na verdade de Cristo. Educai-nos nos valores que o Sínodo nos traz, para que sejamos autênticos cristãos de nossos dias. Rezemos. Fortalecei-nos, ó Pai, na verdade de Cristo. Você que está aqui no santuário e você também na sua casa, o que você gostaria de pedir neste momento para Nossa Senhora? Ela é mãe, ela sabe daquilo que precisamos. Faça então a ela a sua prece. Mãe Aparecida, são esses os pedidos que apresentamos, esse que tiramos do silêncio do coração. A Senhora é mãe, sabe daquilo que nós mais precisamos. Queremos ser atendidos, porque estamos rezando com fé e confiança, por Jesus na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. Liturgia Eucarística, partilhar e agradecer. Diante da palavra de Jesus, que deseja sempre a misericórdia, ofereçamos o desejo de viver em seu amor misericordioso e de encontrá-lo nos irmãos para sempre. Você que está aqui presente pode fazer juntamente com o pão e o vinho a sua oferta junto aos cofres que se encontram aí ao longo dos corredores. E você que está aí em casa, participe também conosco deste ofertório, apontando o seu celular para o QR Code que aparece aqui ao lado na sua TV, ou ligando para a casa de Nossa Senhora pelo 0300 210 1210 e fazendo parte da família dos devotos. Se nós chegamos até você, é porque você tem cuidado de nós. E na alegria de ofertar, nós cantamos. Minha vida tem sentido cada vez que eu venho aqui e te faço o meu pedido de não me esquecer. Era trigo que alguém plantou, depois colheu.
trouxe salvação e deu mais vida e alimentou o povo meu. Eu te ofereço, meu irmão, eu te ofereço, meu amor, eu te ofereço. Rezemos para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, ó Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do teu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Senhor nosso Deus, vede nossa disposição em vos servir e acolhei nossa oferenda, para que este sacrifício vos seja agradável e nos faça crescer na caridade. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. O nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso, nascendo na condição humana, renovou inteiramente a humanidade. Sofrendo a paixão, apagou nossos pecados. Ressurgindo glorioso da morte, trouxe-nos a vida eterna. Subindo triunfante ao céu, abriu-nos as portas da eternidade. E enquanto esperamos a plenitude do vosso reino, com os anjos e com todos os santos, nós vos aclamamos, cantando a uma só voz. Santo, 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 Senhor Deus do Universo, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Bendito aquele que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Hosana nas alturas, hosana. Na verdade, ó Pai, vós sois santo e fonte de toda santidade. Santificai, pois, estas oferendas, derramando sobre elas o vosso Espírito, a fim de que se torne para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Estando para ser entregue, abraçando livremente a paixão, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos,
para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da morte e ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos, ó Pai, o pão da vida e o cálice da, cálice da salvação. E vos agradecemos, porque nos tornastes dignos de estar aqui na vossa presença e vos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro, que ela cresça na caridade com o Papa Francisco, com nosso arcebispo Orlando, com os missionários, missionárias e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Lembrai também dos nossos irmãos e irmãs falecidos, de modo especial membros do apostolado da oração, que morreram na esperança da ressurreição. De todos que partiram desta vida, acolhei junto a vós, na luz de vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Enfim, nós vos pedimos, tende piedade de todos nós, e dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, com São José, seu esposo, com os santos apóstolos e todos os que neste mundo vos serviram, a fim de vos louvarmos e glorificarmos por Jesus Cristo, vosso Filho. Concedei-nos o convívio dos eleitos. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, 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 amém. Com muita fé, amor e confiança, vamos nos dirigir ao Pai, rezando como Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto, vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Vamos rezar todos pedindo a paz. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa Igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade. Vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós.
Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Temos aqui Jesus. E o que você vai pedir hoje na hora da comunhão? Jesus, manso e humilde de coração. Vamos pedir mais uma vez? Jesus, manso e humilde de coração. Fazei o nosso coração semelhante ao vosso. É isso que Ele nos faz, coração semelhante ao dEle. Por isso que nós somos felizes. Eis aqui o Cordeiro que tira o pecado do mundo. Senhor, não sou digno que entreis em meu nome, mas dizei uma palavra e serei salvo. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Amém. Comungar o corpo e o sangue de Cristo é se comprometer com a vida dos irmãos. Você que está aqui no santuário, comungue, volte para o seu lugar, dê espaço para que seu irmão também possa comungar e assim você faça a comunhão com o nosso Senhor. Se você não for comungar, pode ficar sentado em seu lugar e junte-se com aqueles que estão em casa para fazer a comunhão espiritual. Enquanto isso, nós cantamos. A comunhão depois vem até o coral. Logo verás
Oremos. Ó Deus, que curais nossos males, agi em nós por esta Eucaristia, libertando-nos das más inclinações e orientando para o bem a nossa vida. Por Cristo nosso Senhor. Amém. E agora o nosso momento, nosso venerável Padre Vitor Coelho de Almeida. Deus Pai de bondade e misericórdia, que concedestes ao Padre Vitor Coelho o dom de anunciar a palavra da salvação com piedade e unção, concedei-me a graça de seguir o seu exemplo de fé e confiança em vossa misericórdia e na intercessão de Maria, Mãe de Jesus, para obter a minha conversão pessoal. Peço-vos, ó Trindade Santa, por intercessão de Nossa Senhora Aparecida, a beatificação do venerável Padre Vitor Coelho para a vossa maior honra e glória. Peço-vos que me concedais, pela intercessão do venerável Padre Vitor Coelho, a graça particular de que tanto preciso. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Amém. E assim como o Padre Vitor, tão devoto à querida Mãe Aparecida, voltando o nosso olhar para a querida imagem, estendendo a nossa mão aqui para o altar central, renovemos a consagração à Senhora Aparecida. Voltando o nosso olhar aqui para o altar central, que é onde está a imagem da Senhora Aparecida, renovemos a consagração. Ó Maria Santíssima, pelos méritos de nosso Senhor Jesus Cristo, em vossa querida imagem de Aparecida, espalhais inúmeros benefícios sobre todo o Brasil. Eu, embora indigno de pertencer ao número de vossos filhos e filhas, mas cheio do desejo de participar dos benefícios de vossa misericórdia, prostrado a vossos pés, consagro-vos o meu entendimento, para que sempre pense no amor que mereceis. Consagro-vos a minha língua, para que sempre vos louve e propague a vossa devoção. Consagro-vos o meu coração, para que depois de Deus vos ame sobre todas as coisas. Recebei-me, ó Rainha incomparável, vós que o Cristo crucificado deu-nos por mãe, no ditoso número de vossos filhos e filhas. Acolhei-me debaixo de vossa proteção, socorrei-me em todas as minhas necessidades, espirituais e temporais, sobretudo na hora de minha morte. Abençoai-me, ó celestial cooperadora, e com vossa poderosa intercessão, fortalecei-me em minha fraqueza, a fim de que, servindo-vos fielmente nesta vida, possa louvar-vos, amar-vos e dar-vos graças no céu, por toda a eternidade. Assim seja. Acenando para Nossa Senhora, cantemos. Dai-nos a bênção. Nossa Senhora Aparecida, dai-nos a bênção. Nossa Senhora Aparecida. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Pela intercessão de Nossa Senhora Aparecida, Rainha Padroeira do nosso Brasil, Mãe de Jesus e Nossa Mãe, desça sobre você, sobre a sua família, sobre o apostolado da oração, a bênção de Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e o Senhor sempre vos acompanhe. Graças a Deus. E com as mãos agora lá no alto, um vivo bem forte a Senhora Aparecida. Viva a Senhora Aparecida! Viva a Rainha e Padroeira do Brasil!
Viva o apostolado da oração! E mais forte, mais bonito. Viva Jesus Cristo! E viva a nossa fé! A você que rezou conosco aqui, Deus abençoe todos vocês, uma excelente noite. E vocês que nos acompanharam pela rede Aparecida de Comunicação, nosso muito obrigado. Permaneça sintonizado na TV Aparecido. Boa noite, fiquem com Deus.